Galera, só não vale zoar, hein? Hoje eu não vou tirar foto com o moranguinho, não. Olha aí que bonitinho aqui, né? Hã? Eles já colheram. Olha quanto. Mas eu peguei ali, viu? Vocês querem que eu coma moranguinho? Vai ficar querendo, seu jaguarada. Já comprei uma bandejona ali. Olha que bonitão ali, ó. Aquele ali eu vou firmar ele bem pertinho. Aí, ó. Chique, hein? Só vou roubar. Olha lá, ó. Já colheram, já. Só o restinho aí. Aí, ó. Só qualificado, hein? Os moranguinhos da hora. Mais uma maçãzona bonita aí, ó. Pêssego. Tamanho de pêssego. Ó. Mais um moranguinho. Vou comer depois. Comprar um creme de leite. Aí, ó. É saudável, né? Agora vão dizer que eu tô comendo gordice. Ah, vem, tá?